aí, gente? Tudo bem com vocês? Bem-vindos ao meu canal. Eu sou o Gabriel e hoje nós vamos conhecer 10 álbuns que os fãs apagariam da discografia dos artistas. Pois é, eu joguei essa bomba lá no meu Twitter e o pessoal começou a comentar horrores, dando a opinião deles. É óbvio que virou um grande barraco, como sempre. E fiz a mesma coisa aqui no canal também, no Comunidade. Assim também virou um grande barraco. Então eu selecionei os 10 mais votados, vamos colocar assim, pra gente poder comentar aqui hoje. Antes da gente começar, já sabe, se você não é inscrito aqui no canal, por favor, já se inscreve, vem fazer parte da nossa comunidade. Aqui eu falo de música pop e entretenimento e vai ser maravilhoso ter você aqui com a gente. Além disso, tem a loja de camisetas aqui do canal com várias estampas lá, inspiradas pelos artistas que vocês estão querendo apagar aí a discografia deles, viu? É uma estampa mais linda que a outra e eu tenho certeza que você vai amar. O link fica fixado no topo aqui dos comentários ou na descrição desse vídeo. Então, com um clique, você chega lá e confere tudo. Bom, vamos começar com Dancing with the Devil, The Art of Starting Over, da nossa querida Demi Lovato, que foi votado como um álbum que todo mundo queria apagar da carreira da lenda. A gente sabe que os fãs da Demi são acostumados com ela trazendo pop em diversas vertentes. Só que no caso desse álbum, ela resolveu ir para um lado muito mais pessoal, que muitos fãs acabaram não se conectando com o som do projeto. A gente sabe que ele é um álbum bem mais longo e ele acaba sendo um pouco mais, assim, maçante de se escutar muitas vezes todo, né? Mas obviamente ela trouxe algumas músicas bem interessantes aí que reverberaram nos fãs e reverberam até hoje, desde aquela época. Porém, num geral, o público não acredita que esse álbum é memorável. Muitos acham que a própria Demi depois narrou outras coisas mais relevantes da sua vida nos seus trabalhos subsequentes, o que fez com que aquele disco ficasse preso a uma determinada época traumática da vida dela. No final das contas, o álbum acabou sendo esquecido no churrasco junto com as filhas da Adriana Bombom pela maioria do público da Demi, infelizmente. Também esse álbum é creditado como o adeus da Demi Lovato para o pop. O Liberation, da Christina Aguilera, vem a seguir, né? Esse álbum foi muito esperado pelos fãs, mas quando ele chegou, ele estava de uma forma que nem todo mundo se conectou com aquele tipo de narrativa e sonora que a Christina resolveu endossar. A gente sabe que o Liberation é majoritariamente um álbum de R&B e hip hop, além de ser extremamente experimental e também com um pouco de música eletrônica envolvida. Isso faz com que o projeto fique muito diferente e que não seja tão palatável para a maioria do público, que já estava acostumado com uma Christina lançando trabalhos muito mais mainstream, né? E levando em consideração que o álbum antes do Liberation foi o Lotus, fica ainda mais em ênfase isso daí, porque esse álbum é totalmente as trevas do lado do que o Lotus foi luz. Os esforços promocionais do álbum também deixou os fãs extremamente cansados. Eles trabalharam porquíssimamente o projeto, lançando muito poucos singles. O primeiro single também do disco, que foi Accelerate, dividiu as opiniões dos fãs e até hoje é creditada como uma das piores músicas que a Christina já lançou na carreira dela. Infelizmente, o álbum não obteve um sucesso comercial que muita gente esperava que ele fosse obter, principalmente levando em consideração o tempo que a Christina ficou parada, né? E hoje em dia ele é um álbum muito pouco referenciado para os fãs como um material que teve impacto na carreira da Christina, assim como também longevidade. A seguir temos o Miley and Her Dead Pets, que foi um álbum também bem experimental da Miley, que divide opiniões até hoje na fanbase. Muitos vão dizer assim, ah, podia ter colocado Younger Now, né? Mas o Miley and Her Dead Pets é um álbum muito mais intragável musicalmente do que o Younger Now. O Younger Now, ele vai para um tom muito mais de country e pop. Já esse álbum, ele traz narrativas muito mais assim, vamos dizer, problemáticas, né? Que a Miley antes não havia debatido sobre a sua carreira e vida pessoal.
Os fãs estavam esperando um som mais mainstream e foram pegos de uma forma meio que desprevenida. Além disso, o álbum também teve uma publicidade porca no seu lançamento, além de ter sido também lançado de uma forma surpresa. Os fãs já estavam um pouco críticos também em relação à imagem da Miley na época, então isso daí também foi uma coisa que pesou para fazer com que o disco não se tornasse tão memorável também e que os fãs resolvessem apagar da discografia dela. Agora, o Blue Bannisters da Lana Del Rey, por mais que seja um álbum que eu não ache que seja um álbum ruim de maneira nenhuma, assim como eu acredito que a Lana, né, é uma artista que ela não tem álbuns ruins, ainda assim, esse projeto normalmente tende a ser o mais esquecido entre os fãs. Por mais que Lana seja muito conhecida por letras introspectivas e muitas vezes melancólicas, os temas do Blue Bannisters não ressoaram entre os ouvintes ou muito menos atraíram novos ouvintes para o trabalho da Lana. A gente sabe que algumas músicas viralizaram, mas mesmo assim, o impacto na percepção geral acabou não sendo tão relevante. Até a própria Lana faz um pouquinho de vista grossa para esse projeto, né? E quando a gente coloca o álbum que veio antes dele e o que veio depois, né, nós percebemos como que esse álbum também se destoa da qualidade musical que ela ofereceu no Chemtrails, assim como ela ofereceu também no Ocean Boulevard. Então, assim, fica um pouco mais difícil de defender quando a gente olha também nessa forma. Agora, um outro álbum que o pessoal critica desde o momento do lançamento foi o Kisses, da Anitta, né? Por mais que eu não ache que o álbum seja todo esse armamento nuclear no final das contas, né? Ele é visto como o pior álbum que a Anitta já lançou na carreira dela. E a justificativa do público é que o projeto funcionaria muito mais como singles soltos do que diretamente lançando um álbum de uma vez, numa época onde a imagem da Anitta já estava muito saturada de lançamentos e que acabou desviando, de certa forma, a questão da proposta dela de ser um projeto que ela estava lançando já para começar a sua carreira internacional. Kisses veio com um mix de estilos, que por acaso a Anitta já era conhecida de estar fazendo. Porém, o álbum não pegou entre o público. Mesmo internacionalmente, os singles do projeto não tiveram um desempenho muito relevante. Por mais que ele seja acreditado como um cartão de visita da Anitta para internacionalizar a sua carreira, o público internacional também reagiu de uma forma mista ao projeto. Mas eu preciso dizer pra vocês, gente, que tem Tuijo nesse álbum, que eu adoro essa música, e é totalmente esquecida no churrasco. Recentemente, com o lançamento de Yes And, da nossa querida Ariana Grande, né, nós tivemos uma volta desse debate das qualidades duvidosas de outros trabalhos que ela já lançou, né? E o disco Positions é sempre muito massacrado em vários lugares por conta dessa qualidade que o pessoal não julga como um ponto alto da carreira de Ariana, levando em consideração que ela já havia construído até o momento do lançamento desse projeto. Eu preciso dizer pra vocês que a música Positions, na minha opinião, é muito boa. Mas o álbum, em geral, ele não me é memorável. O público comparou muito o lançamento do Positions com o Thank You Next, que foi um grande sucesso, assim também como o próprio Sweetener, que foi um projeto um tanto de transição. A Ariana abordou mais R&B nesse álbum e buscou temas mais maduros. Porém, nem todo mundo abraçou muito bem aquilo. Alguns fãs não se identificaram e outros acreditam que o som do projeto é totalmente genérico e esquecível. Eu acho que pior do que qualquer coisa, gente, a divulgação porca do Positions já faz dele um álbum que todo mundo apagaria da discografia, né? Porque ele simplesmente não tem muita história também envolvida nele, né? Não é aquele álbum que você vira e fala assim: nossa, lembra quando ela fez isso? Lembra quando ela fez aquilo? Lembra quando ela participou de tal lugar? Não tem essa narrativa nesse projeto. Então ele fica ainda mais esquecível. Agora, uma coisa que eu particularmente fiquei surpreso com a reação das pessoas, né, foi em relação aos projetos de jazz da Lady Gaga, porque muitos fãs não gostam dessa vertente que ela endossou na sua carreira. With the rest of those guys.
That's why the lady is a... Muita gente esquece que o grande porquê da Gaga ter feito o primeiro projeto de jazz dela com o Tony Bennett, que foi o Cheek to Cheek, foi simplesmente para poder fazer com que ela explorasse uma vertente maior na sua carreira, assim como também funcionasse como uma limpeza de imagem para toda a saturação midiática que ela estava passando. E o projeto serviu para fazer isso, porque naquela época o pessoal criticava muito a credibilidade artística da Gaga, dizendo que ela era simplesmente estruturada por escândalos e looks. Então o Cheek to Cheek fez esse papel, assim como também o Love for Sale fez isso pós o Cromática. Mas os fãs não se sentem muito atraídos na maioria das vezes por esses projetos, principalmente porque Lady Gaga é conhecida por ser uma das artistas mais interessantes do pop e do dance pop moderno. E obviamente, né, gente, público que consome pop, dançante, música que não demanda muito, vamos dizer assim, muita necessidade de ter uma cultura muito aprofundada para entender aquela obra, né? Na maioria das vezes, quando recebe um projeto de jazz que tem uma narrativa muito mais intensa por trás, que demanda um tipo de, vamos dizer assim, visão do que aquilo representa, acaba fazendo com que isso não ressoe entre as pessoas. Então, assim, é um tipo de música também bem elitizado e que nem todo mundo tem acesso. Agora, o Britney Jean da Britney não tem nem o que dizer, né, gente? Ele obviamente ia estar aqui nessa lista, porque ele realmente é um álbum tenebroso. A gente sabe que, por mais que o projeto seja EDM, numa época que o EDM estava em alta, é um álbum ruim. Não tem jeito, né? Work Beat realmente é um suspiro no meio de todo aquele armamento da Al-Qaeda que veio naquele projeto, intitulado como um álbum que seria o mais pessoal da carreira da Britney, né? Então, assim, no pessoal, a vida da Britney é só bomba mesmo, né? Acabou sendo. Então, acaba que o álbum pode até fazer sentido hoje em dia, né, gente? O público não gostou do fato do álbum ter muitos backing vocals que entraram no lugar de vocais centrais, como um primeiro exemplo, né? Além disso, também a superprodução que o Will.i.am fez em cima de músicas que são bem diferenciadas, como por exemplo Alien, onde ele literalmente mandou uma versão ruim da música para as plataformas de streaming, para serem impressas no CD e afins com erro de áudio, também é outra coisa que revolta muitos fãs. Também é creditado como uma coisa que muitos acreditam que ele estragou a produção incrível do William Orbit, que os fãs sempre quiseram que a Britney fizesse. No final das contas, o álbum não tem uma conexão emocional com os fãs, e todo mundo acredita que esse projeto é estereotipado e o menos autêntico da carreira da Neide. A seguir temos o MDNA da Madonna, né? Eu falei esses dias pra trás sobre o Hard Candy dela, mas o MDNA, sem dúvidas, é o pior álbum da Madonna em vários aspectos. A gente sabe que a Madonna teve uma carreira longa e muito bem sucedida e com álbuns icônicos. Quando ela lança um novo disco, existe uma tendência clássica de compará-lo ao projeto anterior. E os fãs fizeram isso demais com o MDNA. Mesmo que o Hard Candy fosse uma bomba, ainda assim o MDNA conseguiu ser mais bomba ainda. A grande parte das críticas foi por conta da produção do álbum, que por mais que a Madonna fez um disco eletrônico, ainda assim o disco soa porco. Ele tem muita produção de pessoas diferentes e cada um basicamente colocou um pedacinho do que acredita que era bom em pedaços da música. Então as canções, tipo assim, ficaram muito desconexas entre a sua produção. Então elas não soam como canções que você tem vontade de ouvir muitas vezes. Também o pessoal criticou muito, afirmando que foi uma tentativa de usar tendências atuais, mas colocando um toque diferenciado, que ficou ruim, assim como também muitos não gostam das letras das músicas. Inclusive, uma das piores músicas da carreira da Madonna é B-Day Song, que está neste álbum. E por último, né, gente, o Smile da Katy Perry, que particularmente eu acho que as pessoas excluem mesmo porque ele flopou e não exatamente porque ele é um álbum ruim. O Smile mudou um pouco o som da Katy Perry, na verdade ele voltou, vamos dizer assim, o som da Katy Perry para aquele típico pop mainstream que ela estava fazendo lá em 2010. Só que naquela época que ela fez aquilo, basicamente aquele som já não estava funcionando mais. Por mais que o álbum tenha temas relevantes e atuais, como
como resiliência, saúde mental e afins, ainda assim o projeto não convence pelo som um tanto infantil. Por mais que o álbum não hitar necessariamente não signifique que ele seja bom ou ruim, na verdade influenciou muito o público nessa percepção de que se ele flopou é porque ele realmente não presta. Esses daqui foram os 10 álbuns que os fãs apagariam da discografia dos artistas, e é óbvio que vocês vão comentar outros aqui para eu poder trazer num parte 2. Então, desce o dedo aí no comentário que eu quero saber o que você tem para me dizer sobre esses projetos. Fechadíssimo? Beijo, até o próximo vídeo ou live nossa aí. Tchau!